Tati, tá aí? Cara, tá um bafo quente. E o tempo tá muito feio. Nossa. Vamos lá. Vamos ajeitar as motos, tomar café e ver se a gente não vai enfrentar um temporal. É isso aí, pessoal. Saindo aqui do Hotel Fares, em Uruguaiana. Aí o Cogiro, Ricardo Dias, Rafa, galera aqui, rumo a Campana, já na Argentina. Hoje estamos saindo do Brasil, o Fluvio vai tirar uma fotinho nossa lá. Isso aí. Um aninho depois, estamos a cá de novo. Ponte da Imigração, para lá, divisa com a Argentina. Estamos em Uruguaiana, que na sequência fica a aduana, Passo de Los Libres. Por aqui que a gente vai entrar na Argentina. E a gente tá só começando, ontem já teve um dia bem cheio. Chuva, grande distância, probleminhas numa moto, mas a gente conseguiu resolver tudo com muita tranquilidade. Na verdade, o motociclismo é isso, né? Ontem a gente já encontrou um rapaz do posto, um senhor no posto, ele já ligou para um amigo, o rapaz que ia fazer o câmbio também ligou para outro cara, que na verdade era a mesma pessoa, e ele prontamente à noite nos recebeu, ajudou a sanar o problema, pois era uma chave bem específica para a mesa de direção, e não cobrou nada, ainda deu uma cerveja ainda para nós. Então assim, motociclismo é fantástico. Depois a gente vai fazer um relato mais detalhado sobre esses detalhes aí, vai agradecer o nosso parceiro aí pela ajuda aqui em Uruguaiana. Isso aí, pessoal, a aduana tá ali na frente. Centro de fronteira, Passo de Los Libres, Uruguaiana, Corrientes. Bem-vindos à La República Argentina. Bora então, partiu? Então tá, galera, partiu Argentina. Bora lá. A aduana foi bem rapidinho, levamos cerca de 15 minutos. Isso que a gente tá em 14 pessoas. Super rápido. Tomara que não tenha chuva no caminho. Vamos indo. República Argentina. Top. Um ano depois estamos aí de novo. Coisa boa. E agora com a esposa junto aí, me acompanhando nessa aventura. Rodamos 20 quilômetros e já começou a chuva. Por enquanto é uma chuva mais fraca, assim, deu um chuvisqueiro, parou, mas por enquanto segundo dia e um pouco de chuva de novo. A gente já acessou a ruta 14, vai ficar praticamente o dia todo nela hoje. Não tava marcando chuva para Campana em si, né? Vamos ver se esse deslocamento aí no meio, né, pode ser que tenha chuva no caminho. Aí, paradinha básica, muita chuva. Tá aí, tio Léo. Motoca pronta? Pronto, zero bala de novo? O que, que aconteceu aí ontem? Ah, o cidadão em Porto Alegre esqueceu de apertar um parafusinho. Qual o parafuso, Léo? Um parafusinho 38 milímetros. Mas aí arrumamos uma alma caridosa ontem em Uruguaiana e o cara fez pra nós aqui. Então, pessoal, a gente saiu, o Léo saiu de Porto Alegre, ele tinha feito a revisão na moto, precisou ajustar a suspensão um mês atrás, e a princípio tava tudo bem, eles fizeram lá, trocaram o retentor, óleo, fizeram toda a manutenção. E aí tivemos um problema, que ela afrouxou ali o parafuso, e aí a gente não tinha recurso, era sábado, mas graças a Deus, né, Léo? Tudo certo. Em Uruguaiana lá, conseguimos um parceiro, depois eu vou deixar a foto ali, tem uma foto do Léo e ele. Arrumou, não aceitou nada em troca, ainda pagou. Mas que negócio, hein? Baita negócio. Agora é só seguir pro Ushuaia, né? Direto. Bora. 100%.
Isso aí, tio Léo. Valeu. Aí a motoca do Léo, zero bala de novo. Coisas que acontecem, né, pessoal? Ó, outra coisa que acontece é isso aqui, ó. Muita chuva, segundo dia. Vai, Cogirão. Muita chuva, né, parça? Mas daqui a pouco passa essa chuva aí. E aí vem o frio. E aí, amor, como é que tá a viagem? Tá ótima. Muita chuva, mais ou menos. Muita chuva, mas eu achei que nós ia chegar no Chuaia hoje. É? Mas o Chuaia tá tão longe ainda. Ah, então vamos lá, então. A gente nem começou o frio ainda. Começou só a chuva. Só chuva não, um dilúvio, né? Meu Deus. Agora até tá bom. Há pouco tempo tava muito forte a chuva. Segundo dia de chuva, né? Ontem não foi o dia todo, mas choveu bastante também. O que tá rolando aí? Mate? E galera? Aí, Pia. Chegamos em Concorde agora, estamos nos deslocando para Campana. Vai aparecer direito na imagem ali, mas agora parou a chuva. Aproveitando para tomar um cafezinho. Paramos aqui no YPF. Ai, ai, faltam 300 km mais ou menos para Campana, 300 e pouquinho. Vamos chegar cedo hoje. Isso aí. Paradinha feita aqui no YPF em Concórdia. Agora a gente toca 163 km até um Axion, em Gualeguaychu. Bora lá, mais uma tocadinha. Uma parada antes de Campana para almoçar. Povo tudo de bucho cheio. E agora vamos seguir o baile, já que parou a chuva. Isso aí, galera, Ruta 14, sentido Campana, nosso destino de hoje, segundo dia de viagem. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, uma fitinha, essa azul aqui no retrovisor ali, amarradinha. Veio da tia Silvia, ela pegou e benzeu lá no Caravaggio, lá em Caxias do Sul, e nos trouxe. Amarrei ali, vai ficar junto aí na nossa viagem agora. Aí o Barretinho, lá na frente o tio Ricardo Pereira. Aqui o Kia Jet. Ê, tio Andrei. Jane Gomes. Seu lencinho rosa. Tio Léo. Aqui o Rafa. Eita, Ricardo. Aqui o Flúvio. Vamos ver quem mais aqui. Cogirão. Eu acho que foi todos. Tem mais um parceiro aqui, o tio Anil, que tava pra trás. Show de bola. 12 motos, pessoal. Sentido Ushuaia. Fim do mundo. Daqui uns dias estamos lá, se Deus quiser. Paradinha aqui em Gualeguaychu, na Ruta 14 mesmo. A gente nem entra na cidade. E agora, bora pra Campana, última tocada do dia. 168 até lá. Agora há pouco tempo tinha parado a chuva, esse último trajeto que a gente tinha feito tinha sido sem chuva. Agora choveu bastante enquanto a gente estava no posto. Agora até parece que deu uma trégua. Lá em Campana eu olhei agora há pouco tempo, a previsão não tá marcando chuva agora. Então quer dizer que no caminho vai parar. Olha aí quem diz que o sol não aparece, ó. Agora sim. Tá ventando bastante, mas o solzinho apareceu.
coisa boa. Estamos bem próximo já da cidade de Campana, Rio Paranaguazu. Bem grande o rio mesmo. E a ponte também é bem legal, bem bonita. Ventinho bem forte aqui em cima. Agora sim, no centro de Campana, aqui na frente tem um posto Axon. Uma coisa que a gente sempre faz é encher os tanques pro dia seguinte, isso ajuda bastante. É, não precisar procurar posto de gasolina no dia seguinte, é muito bom. E amanhã a gente acorda, toma um café e já parte pra próxima cidade, né? É isso, pessoal. O hotel tá 500 metros daqui. Aí o centrinho de Campana. Aí que top, galera. Show, hein? Vamos jantar agora.